mais uma vez sobre o assunto envolvendo o Mário Silva. Antonieta, a Zumira, o Amaro. Vamos saber de todos eles, o decorrer dessa conversa, tudo que irá ocorrer nessa reharmonização entre eles. E o que irá também, escrever sobre tudo que irá acontecer nessa leitura, o desenrolar dessa história, e que possam os trabalhadores abnegados de Jesus, pelo menos um deles, estar aqui presente nesse momento para dar o apoio necessário. Não só a nós encarnados, mas também aos nossos irmãos desencarnados, para que ambos possamos aprender com a interpretação também do que vai ser lido, para que possamos assimilar dentro de nós tudo o que o nosso remorso, o nosso egoísmo pode causar a todos nós, se assim persistirmos. E possamos ser amparados sempre por eles para que essa reunião cumpra o seu objetivo, que é o auxílio, a compreensão e, principalmente, a ajuda que essas palavras benéficas nos trazem à harmonização interior. Assim, em nome de Deus e de Jesus, nós iniciamos mais esta reunião na noite. Que assim seja. Assim seja. Então, no decorrer da história, nós vimos que o enfermeiro Mário Silva ficou muito abalado porque, quando ele foi tratar da criança, o Júlio, que desencarnou, ele viu que os pais eram o Amaro e a Zumira, que ele tinha tanto ódio. E aí, de uma forma inexplicável, ele também sentiu ódio pela criança. A criança morreu. E ele ficou com uma drama de consciência muito grande. Aí o pessoal, o ministro, o André Luiz, o Hilário, inspiraram ele que procurasse a Antonina, que ele tinha conhecido recentemente, tinha feito o Evangelho no Lar com ela. Lá ele abriu o jogo, explicou para ela, e ela achou estranho essa explicação toda. E ela também, de uma forma ou de outra, achou que aquilo tudo chegou nela porque ela também tinha que fazer alguma coisa. Então ela convidou o Mário Silva para ir na casa do casal levar uma palavra de consolo. Afinal, o casal tinha perdido o bebê ainda, né? O Júlio, né? Chegando lá, então, a Antonina entrou numa conversa legal com o Amaro. No final do capítulo que nós vimos semana passada, ela está falando umas palavras para ele. Ele começou a falar primeiro que ele já tinha perdido o próprio Júlio, que morreu afogado, e que agora era a segunda perda, e que ele tinha ouvido as palavras de Santo Agostinho no catolicismo, e que tinha ajudado muito ele. E ela também começou a falar que ela também tinha perdido um filho, e que ela também entendia o que ele estava passando. Aí ele perguntou se ela era católica, e ela disse: não, eu sou evangélica do Espiritismo. Então eu fico admirado de ver que, naquela época, onde o preconceito era muito maior, ela teve essa coragem, né? E aí ele foi legal, ele falou: não, Jesus é o nosso alvo, nosso objetivo. Não entendo religião como uma forma de separação. Então, uma só linguagem na fé. A providência divina é como o sol, brilha para todo mundo. Então, ela ficou alegre de sentir a nobreza da alma dele, né? Desejamos ser cristãos sinceros, e sua
generosidade me permite antever as belezas do Cristo nas vidas nobres. Foi aí que nós paramos na semana passada. Você dá continuidade para nós, César? Amaro não conseguiu responder. O táxi parou a porta e de imediato o médico da família entrou para a inspeção. Depois das saudações usuais, passou ao quarto do enfermo e, porque o dono da casa se propusesse segui-lo, recomendou-lhe permanecesse na sala com as visitas, de vez que tensionava submeter a doente juntamente com os exames, pretendendo ouvi-la a sós. Evelina veio ter conosco e, acompanhando o facultativo com o nosso olhar, vimos-lo carinhosamente recebido por Clarencio e Odila, que se nos mostraram a porta. A conversação passou a desdobrar-se em torno de Zumbi. O chefe da família, preocupado, discorria sobre a esposa Camargo, encarecendo a delicadeza da situação. Zumira, que adoecera com a enfermidade do filhinho, desde a morte dele, não mais se alimentava. Não obstante todos os conselhos médicos e todos os apelos afetivos, demonstrava-se-lhe a alheia no mais amplo desinteresse pela vida. Enfraquecia de modo alarmante. Como se quisesse dar notícias de seu ciclo particular ao atento enfermeiro, relacionou os desajustes psíquicos da companheira antes da vinda do filhinho que a morte lhes arrebatara ao convívio. Zumira, com a maternidade triunfante como que se renovara, revelara-se mais alegre, mais vivo, e adquirira a saúde plena. Com a desencarnação da criança, nova crise de contratempos invadira-lhe a casa. A moléstia asilara-se ali de novo, entre as quatro paredes. Mário, a permutar significativos olhares com Antonina de quando em quando, se situava entre a perplexidade e o desencanto. A confissão de Amaro constituía um testemunho de humildade pura. Em muitas ocasiões, fantasiara-o na própria imaginação, qual se foram poço de orgulho e arrogância que por muitas vezes surpreendera-se em acalorados solilóquios, rixando com ele em pensamento. Agora, reparava que o antagonista era um homem comum, tanto quanto ele, necessitado de paz e compreensão. Dá uma paradinha, Zé. Então, chegou um médico, né? Só que o médico pediu para entrar no quarto para fazer um exame na Zumira. Né? Então a Zumira está sozinha no quarto. Mas o médico foi recepcionado por Clarencio, que é um ministro, e a Odila, que era a ex-obsessora da Zumira e que agora estava ajudando a equipe a cuidar da Zumira. Né? Bom. Na sala, então, a conversação continuou com relação à Zumira. Né? E aí o Amaro começou a falar que a Zumira adoecera com a enfermidade do filhinho. Desde a morte dele, não se alimentara mais. Desânimo total, depressão total, não quis mais saber de nada. Né? Então, mesmo com os médicos... Ela se demonstrava alheia, desinteresse total pela vida, tá? Como se quisesse dar notícia particular ao atento enfermeiro, ele começou a explicar, porque o Mário Silva tinha aquela questão. Ele tinha amor pela Zumira. A Zumira deixou ele e foi casar com o Amaro. Então, ele praticamente está direcionando essa conversa para o Mário Silva, né? Então, ele está falando que o desajuste psíquico vinha antes da vinda desse filhinho que a Zumira perdera. Porque a Zumira, depois da maternidade, ela se renovou. Mas antes da maternidade,
ela também tinha um drama de consciência muito grande, tá? A desencarnação da criança foi um contratempo que invadiu a casa, né? A moléstia fazilara-se ali, né? Mário ficou trocando olhares com a Antonina, né? Porque ele estava perplexidade, de desencanto, né? A confissão de Amaro era um testemunho que o Amaro era humilde, porque o Mário Silva, no seu pensamento, fantasiava o Amaro como um poço de orgulho e arrogância. Afinal, foi o cara que roubou a Zumira dele, né? O amor da vida dele, o Amaro roubou. E agora ele está surpreso de ver o Mário Silva conversar com simplicidade, né? Bom, agora reparava que era um homem comum. Vamos continuar a leitura, então, para ver o que, que vai dar. O entendimento prosseguia. Mais afetuoso quando o clínico tornou a sala. De semblante torturado, dirigiu-se ao ferroviário notificando. Amaro, a providência é quase impossível quando a previdência não funciona. A posição de Zumira piorou muitíssimo nas últimas horas. O soro aplicado desde ontem não trouxe o resultado preciso. O abatimento é enorme. Creio indispensável uma transfusão de sangue ainda esta noite para que não sejamos amanhã surpreendidos por obstáculos insuperáveis. Amaro empalideceu. Antonina voltou-se em silêncio para Silva com a dizer de coração para coração. Não hesite. É a sua hora de ajudar. Aproveite a oportunidade. Mário, acanhado, levantou-se maquinalmente e, antes que Amaro fizesse qualquer referência ao assunto, apresentou-se ao médico explicando. Doutor, se minha cooperação for aceita, sentirei prazer nisso. Sou doador de sangue no hospital em que trabalho. Um telefonema seu ao pediatra amigo, a quem o senhor recorreu no caso de Júlio, pode confirmar as minhas palavras. E erguendo os olhos para o rival, disse com voz quase suplicante. Amaro, permita-me, quero auxiliar a doente de algum modo. Afinal de contas, somos todos agora bons irmãos. O chefe da casa, comovido, abraçou reconhecidamente. Obrigado, senhor. Nada mais consegui dizer. De olhos angustiados, dirigiu-se para o aposento da mulher, envolvendo-a em manifestações de carinho. Antonina, colocando Haroldo junto a uma pilha de revistas velhas, pôs-se à disposição de Evelina para qualquer atividade cardíaca, enquanto Mário e o médico partiram, velozes em busca do material necessário. Transcorrida uma hora, a câmara da enferma se iluminava mais intensamente para o serviço a fazer. Dá uma paradinha, Zé. Então, o médico que fez o exame lá na Zumira voltou para a sala e falou para ele: a providência é impossível quando a previdência não funciona. O que, que ele quis dizer? Que por mais que ele tentasse medicar, ela estava numa desânimo total, desistiu da vida. Então, faltou a parte de previdência da Zumira, né? Então, piorou muito, tá? O soro que eles puseram antes do médico chegar não trouxe nenhum resultado. O abatimento é enorme. É necessário uma transfusão de sangue ainda essa noite. O Amaro, que é o marido da Zumira, ficou pálido. Né? Antonina, então, chegou para o Mário Silva e cutucou, né? Não hesite. Aproveita a oportunidade. Está na tua hora de ajudar aí, tá? O Mário levantou-se maquinalmente, apresentou-se ao médico. Sou doador de sangue. Provavelmente o sangue dele é aquele O negativo que serve para todo mundo. Então, ele se pôs à disposição e falou com o marido da Zumira, né? Você me permite, eu quero auxiliar. Agora nós somos bons amigos, irmãos. Então, dirigiu-se
para o Amaro agradeceu e dirigiu-se ao aposento da mulher, com manifestações de carinho. A Antonina, olha que interessante, colocou o filho dela junto a uma pilha de revistas velhas, um hábito que a gente tinha e que não temos mais. Então, a criança hoje em dia não tem material de leitura à disposição, como essa criança encontrou na sala do Amaro, né? Então, talvez a gente devesse repensar em deixar onde tem crianças material de leitura, revistas ilustradas, com bastante fotografia, e para depois a gente não reclamar: meu filho não gosta de ler. Lógico que ele nunca entrou em contato com leitura, então estou só fazendo um parênteses aí para ver um hábito que era comum nas casas. Na minha casa sempre teve muita revista à disposição, tá? Talvez por isso eu tenha adquirido esse gosto pela leitura. Bom, Antonina se pôs à disposição da Evelina, que é a filha adolescente do Amaro, né? Para as atividades caseiras, coar um café, arrumar alguma coisa e tal. E o Mário e o médico, então, foram para o consultório do médico, provavelmente, buscar o um material para fazer essa transfusão de sangue que a Zumira está precisando. Uma hora depois, então, eles estão de volta. Vamos continuar a leitura daí, César. Zumira admirada. Reconheceu Mário. Todavia, era enorme a prostração para que pudesse demonstrar interesse ou desprazer. Apresentada a Antonina, limitou-se a endereçar-lhe alguns monossílabos, com um breve sorriso de reconhecimento. Assumindo a direção da enfermagem, a jovem viúva parecia uma figura providencial. Amparou a doente com carinho. Auxiliou o clínico nas tarefas do momento e, cativando a gratidão dos novos amigos, colaborou com Evelina para que todas as medidas abusivas da higiene se situassem harmoniosas. Realizada a transfusão, a enferma entrou na reação característica. Contudo, Silva, fosse porque estivesse em si mesmo enfraquecido ou porque a quantidade de sangue tivesse sido demasiada, passou a acusar profundo abatimento. Em seus olhos, porém, brilhava uma luz interessante. Afigurava-se-lhe haver perdido as inquietações que o martirizavam. Adquiria a noção de que se reabilitara perante a própria consciência. Trouxera aos ex-adversários o próprio coração em forma de visita fraterna. E as suas próprias forças insufladas no campo orgânico da mulher, que lhe fora a bem-amada, como que lhe favoreciam a ausência de velhos pensamentos de mágoa que, por tanto tempo, lhe haviam flagelado a vida íntima. Registrando-lhe a queda de energias, o médico ministrou-lhe de imediato os recursos aconselháveis, permanecendo Mário, desse modo, comodamente instalado em larga poltrona, junto dos amigos. Despediu-se facultativo, mais animado. Antonina, sem afetação, ajudou no preparo do café, que foi saboreado por todos, enquanto a conversação era reatada com alegria. Foi então que a viúva se ofereceu para voltar. Era industriária e, na posição de mãe, responsabilizava-se por três crianças. Entretanto, poderia dispor de dois filhos. Amaro salientou a dificuldade para encontrar uma enfermeira ou governanta para horas difíceis e aceitou a gentileza. Antonina, contente, prometeu regressar trazendo Lisbela na manhã seguinte. Estava convencida de que a menina conseguiria entreter Zumira com as suas infantilidades, mitigando-lhe o coração saudoso de mãe. Evelina abraçou-a encantada. Simpatizara-se com Antonina como se fossem duas irmãs. Algo reanimado e positivamente feliz, Mário dispôs-se à retirada e um táxi foi trazido.
Num ambiente de construtiva cordialidade, desenvolveu-se a reconfortante despedida. E Silva, fitando a companheira de excursão, com reconhecimento e carinho, sentiu-se reconciliado consigo mesmo, irradiando a alegria silenciosa de quem retorna à felicidade. Então, encerramos o capítulo 36, tá? Então, Zulmira, quando ela viu o Mário entrando para fazer a transfusão, ela reconheceu o Mário, né? Ela tinha sido namorada do Mário, né? Mas ela estava numa prostração, ela não demonstrou nem interesse, desprazer, ela estava desânimo total, tá? Foi apresentada a Antonina. Com um monossílabo, ela deu um sorrisinho de reconhecimento e tudo bem, né? Assumindo a direção da enfermagem, então a Antonina começou a bancar a enfermeira, amparou a doente, auxiliou o clínico, cativando a gratidão de todos ali, né? E colaborou com a Evelina, né, para fazer a higienização, para a moça receber, a Zulmira receber a transfusão. Realizada a transfusão, Silva ficou meio enfraquecido. Não sei se tiraram sangue demais dele, ele estava abatido, né? Então o médico... Mas ele demonstrava estar tranquilo, perdeu aquelas inquietações que ele tinha, né? E ele estava de bem com a vida, tá? Adquirira a noção que, reabilitada perante a consciência, trouxeram aos adversários o próprio coração. Então ele estava bem mais tranquilo, tá? Suas próprias forças insufladas no campo orgânico da mulher, ausência de velhos pensamentos de mágoa. Bom, o médico, vendo a queda de energia do Mário, deu uma medicação para ele e instalaram ele numa cômoda confortável ali, né? Numa larga poltrona. A Antonina foi, preparou um café, a viúva se ofereceu também a voltar no dia seguinte. Ela trabalhava numa indústria, mas ela tinha 2 dias que ela poderia dispor em forma de folga, né? O Amaro disse da dificuldade de encontrar alguém para tomar conta da casa dele e ser a enfermeira da Zulmira, que passou por isso tudo, né? Antonina prometeu regressar e trazer a Lisbela, que é a filhinha mais nova dela. Por quê? Porque o ambiente na casa está muito carregado. Então, trazer uma criança com as infantilidades da Lisbela, ela acha que ela trazia um novo ânimo para aquele ambiente. Então, bom, a Evelina, que é a filha mais velha do Amaro, simpatizou total com a Antonina, tá? Mário dispôs-se a retirada e um táxi foi trazido. Silva, fitando a companheira Antonina, né, com reconhecimento e carinho, sentiu-se reconciliado consigo mesmo. Mário Silva está de bem com a vida agora, tá? Alegria de quem retorna à felicidade. Vamos continuar daí, César? Capítulo 37, reajuste. Depois a gente faz os comentários, né? Beleza, vamos lá. Quando os amigos se afastaram, Clarencio cercou Zulmira de cuidados especiais, aplicando-lhe passe de reconforto. A injeção de sangue renovador lhe fizera grande bem. Pouco a pouco, acomodaram-se os centros de força. Desde a desencarnação do filhinho, a pobre criatura não desfrutava tão acentuado repouso quanto naquela hora. Nosso instrutor recomendou a Otila preparar seu pequeno Júlio para o reencontro com a mãe dele. Zulmira vê-lo ia buscando energias novas. E enquanto nossa irmã se distanciava para o desempenho da missão que lhe fora cometida, o orientador falou otimista. No sonho reconfortante é uma bênção de saúde e alegria para os nossos irmãos encarnados. Dá uma paradinha aí que isso é legal, hein? Então, o Clarencio, né, cercou a Zulmira de cuidado, passes, reconforto, e a injeção de sangue fizeram um grande bem para a Zulmira, tá? Bom, e
Isso tudo, então, acomodou o centro de força da Zumira. A Zumira está tranquila já, tá? O instrutor recomendou para a Odila, ex-obsessora, que se tornou uma trabalhadora naquele lar, que ela fosse lá no plano espiritual para onde o Júlio tinha sido mandado. Na segunda desencarnação do Júlio, com problema de garganta, ele, acomodado no colo de Odila, foi levado ao plano espiritual para um prazo de repouso para poder ver o que iam fazer com ele. Então, mandou que a Odila fosse lá para o plano espiritual, onde está o pequenino que acabou de desencarnar, ver como é que está a situação, porque o Clarencio está querendo levar a Zumira para ver o Júlio. Então, ele está falando aqui no final da leitura do César: um sonho é uma bênção de saúde e alegria para os irmãos encarnados. Então, a Zumira vai dormir e no sonho ela vai desdobrar. E nesse desdobramento do sonho, com a assistência do Clarencio, do André Luiz, da Odila, eles então vão proporcionar que ela veja o Júlio, tá? Vamos continuar a leitura daí então, César. Iamos responder, mas a doente, à semelhança das pessoas na hipnose profunda, levantou-se em espírito, contemplando-nos surpresa. O olhar dela, admiravelmente lúcido, falava-nos de sua ansiedade maternal. Clarencio afagou-a como se fizesse a uma filha, rogando-lhe calma e fé. Desdobrava-se-lhe a preleção carinhosa quando partimos. Amparada em nossos braços, Zumira voltou sem perceber. Observei que o espetáculo magnificente da natureza não lhe feria atenção. Introvertida, apenas a imagem da criancinha morta lhe ocupava a tela mental. O lar da bênção mostrava-se maravilhoso. Flores de rara beleza coloriam a estrada e embalsamavam-na de suave perfume. Aqui e ali, doces melodias vibravam no ar. A glória fulgurante do céu induzia-nos à oração de reverência e louvor, e louvou ao Pai Celestial, mas a pobre mulher que seguia conosco parecia insensível a esse ossitude de ambiente, à face da tortura interior em que se via possuída, obrigando-me a reconhecer mais uma vez que o paraíso da alma, em verdade, reside onde se lhe situa o amor. Reparei que, para a devoção afetuosa de Zumira, não importava o qualquer indagação perante aquela ternura atormentada resultaria inútil. Creio que, se ao invés de refulgente luz do lar da bênção, apenas víssemos trevas para aquele espírito agoniado de mãe, o quadro seria de verdadeiro paraíso, desde que pudesse reter nos braços. Quem poderá definir com exatidão os indevassáveis segredos que Deus colocou nos corações que amam? Quando penetramos o berçário onde o menino repousava, sob a abnegada vigilância de Odila e Bertina, a sofredora mãezinha tentou arrojar-se sobre a criança sonolenta, sendo delicadamente advertida por nosso orientador, que a sustentou paternal asseverando: Zumira, não perturbes o pequenino, se o amas. É meu filho, bradou, semi-desvairado. Não ignoramos que Júlio se avinou na terra em teu regaço, e por isso fomos teus companheiros na presente viagem para que amenizes a tua dor. Entretanto, não admitas que o egoísmo te ensombre a alma. Certamente o carinho materno é um tesouro inapreciável, contudo, não devemos olvidar que todos somos filhos de Deus, nosso eterno Pai. Acalma-te, pede ao Senhor os recursos necessários para que teu devotamento seja um auxílio positivo ao pequenino necessitado. Tocada por essas palavras, Zumira lhe
Dá uma paradinha, Zé. Olha que legal, então. Então, eles iam responder, mas ela, semelhante a uma hipnotizada, ela levantou-se em espírito, ela desdobrou, tá? Então, o olhar dela, lúcido, falava-nos da ansiedade que ela tinha, né? Carêncio afagou, rogando calma, fé, e estava numa preleção carinhosa ali. Então, o pessoal, os três, né? O ministro André Luiz e o Hilário pegaram ela e saíram com ela volitando, tá? Mas o Mira nem percebeu que estava volitando. O pensamento dela era fixo na criança morta. Ela não pensava em mais nada, tá? Então, um espírito desdobrado, volitando, o espetáculo não feria a atenção dela, não. Apenas a criancinha morta ocupava a tela mental. Chegando no Lar da Bênção, então aquilo era maravilhoso para André Luiz, pois para ela, a pobre mulher, parecia insensível à excelsitude do ambiente. Por quê? Por causa da tortura interior. Então, André Luiz chega a essa conclusão, que o paraíso da alma reside onde situa o amor. Ela só pensa na criança morta, no defuntinho. Ela não tem condições nem de apreciar o que está sendo proporcionado a ela, tá? Mas essa devoção afetuosa de Zumira, qualquer indagação perante aquela ternura atormentada seria inútil, não ia adiantar querer fazer explicações, tá? Se ao invés das luzes do Lar da Bênção ela tivesse no lugar de trevas, um espírito agoniado dela não perceberia de diferença nenhuma, tá? Porque ela queria reter nos braços o filhinho. Ela não quer saber se tem luz, se tem treva. Ela tem pensamento fixo, né? Então, o berçário, o menino repousando, a mãe tentou pegar aquela criança de todo jeito, né? E a criança está dormindo, né? O Clarence, então, advertiu, né? Não perturbe o pequeno se o amas. Ela, então, foi insolente, né? Mas é meu filho! Então, o Clarence falando para ela, não ignoramos. Por isso que nós estamos sendo teu companheiro, para amenizar tua dor. Não admita esse orgulho venha transparecer na tua alma. O carinho materno é um tesouro. Todos somos filhos de Deus. Ele não é teu filho, ele é filho de Deus. Acalma-te. Pede ao Senhor os recursos necessários para o teu devotamento em auxílio positivo ao pequenino. Vamos continuar a leitura daí, então, César. Enlaçada afetuosamente. Tocada por essas palavras, Zumira desfez-se em pranto. Enlaçada afetuosamente por Otila, que tentava soerguer-lhe o ânimo, reconheceu a primeira esposa de Amaro e recordou a luta que haviam atravessado quando do afogamento do pequeno irmão de Evelino. O remorso voltou a refletir-lhe na mente e, atribulada, exclamou: Odila, perdoa-me, perdoa-me. Agora vejo o inferno que tenho feito, despreocupando-me de teu pedido. Hoje pago com lágrimas minha deplorável displicência. Ajuda-me, querida. Se para meu júbilo, a guardiã que não fui para o teu. A interpelada acariciou, compadecidamente, e perguntou: Tem paciência, a aflição é um incêndio que nos consome. Paguemos a vida o tributo da conformação na dor para que sejamos efetivamente dignas do socorro celestial. E beijando-a nos olhos, aduziu: Enxuga as lágrimas que te fustigam inutilmente. A serenidade é o nosso caminho de reestruturação espiritual. Não te reportes ao passado. Vivamos o presente, fazendo o melhor ao nosso alcance. Agora, porém, que sofro as agruras de minha prova,
acentuou a agonia em tom amargo. Penso em teu anjo. Odila, conchegando-a de encontro ao peito, conduziu-a para mais perto do menino adormecido e, indicando-o, aclarou satisfeito. Ouve, meu filhinho é também o teu. Julho de hoje é o nosso julho de hoje. Pesados compromissos com o perfeito obrigaram-no a aceitar as dificuldades do mundo. Em nosso aprendizado de agora, teve a existência frustrada por duas vezes, a fim de valorizar com segurança a bênção da escola terrestre. Ante a companheira perplexa, acrescentou convincente. O corpo de carne é uma veste que nosso Júlio usou de dois modos diferentes, por nosso intermédio. E sorrindo, como vemos, somos duas mães partilhando o mesmo amor. Notávamos que Zumira, admirada, estimara algo perguntar, mas no choque da revelação, como que lhe imobilizara a garganta, no ímã da alma, de certo algo lhe alterara o campo emotivo. Secaram-se-lhe as lágrimas ao passo que o olhar se lhe fazia mais brilhante. Afigurava-se-nos uma estátua viva de intraduzível expectação. Sem resistência, deixou-se conduzir pelos braços de Odila até um leito próximo, para ajustar-se ao repouso preciso. Agora sim, pensava surpreendido. Começava a compreender. Júlio, prematuramente expulso da experiência material pelo afogamento ao mundo, tornara em nova tentativa que redundara em frustração. Por quê? Por quê? Dá uma paradinha, Zé. Olha que legal isso daí, então. A Odila foi, enlaçou, abraçou a Zumira, né? E a Zumira reconheceu, porque a Odila tinha sido a obsessora da Zumira, né? Elas tinham tido uma batalha espiritual meio forte, antes da Odila ser convencida a se tornar auxiliar, né? Então, recordou a luta que elas tinham atravessado depois do afogamento do primeiro Júlio, vamos falar assim, né? E aí o remorso voltou. Então, ela pediu perdão. Odila, me perdoa. Agora eu vejo o inferno que eu impus a você, né? E hoje eu pago com lágrima a displicência que eu tive com teu filho. Seja para o meu Júlio a guardião que eu não fui para o teu. Então, a Odila falou, paciência, aflição é um incêndio, conformação na dor para que sejamos dignas de socorro celestial. Enxuga as lágrimas, a serenidade é o nosso caminho de reestruturação pessoal, espiritual. Vivamos o presente. Agora, porém, que sofro as agruras da minha prova, falou a Zumira, né? Penso no teu anjinho. Aí a Odila conchegou de novo, abraçou, conduziu para mais perto do menino adormecido e fez a revelação, né? Ouve, meu filho é também teu. Julho de hoje é o nosso julho de ontem. Compromissos com o pretérito, nós vimos no começo do livro, isso vem lá da Guerra do Paraguai, quando o Júlio suicidou-se, né? Obrigaram-no a aceitar as dificuldades do momento. Nosso aprendizado de agora, frustrada por duas vezes, valorizar com segurança a bênção da escola terrestre. Então, uma vez ele tinha que morrer afogado, e outra vez ele tinha que morrer com problema na garganta. Primeiro, ele tomou veneno, feriu a garganta, a pele espiritual. Segundo, mesmo medicado, ele não se conformava de estar com a garganta machucada, ele foi, se atirou no rio, morreu afogado. Então, esses dois, karma ele já tinha restituído, tá? Bom, somos duas mães, o amor é o mesmo. Notamos que Zumira ficou admirada, tá? O choque da revelação, ela não sabia o que falar, né? Algo lhe alterara o campo emotivo. Secou as lágrimas, olhar se fazia mais brilhante.
parecia uma estátua viva, naquela expectativa, né? E ela deixou conduzir-se pelos braços da Odila a um leito, tá? Ela começava a compreender que, expulso da experiência material por afogamento, uma nova tentativa que redundara em frustração. Bom, ela não foi para o leito ainda, ela vai logo em seguida, desculpa. Então, ela está perguntando, por quê? Por quê? Vamos continuar a leitura daí, então. O pensamento dolorido... Intentava penetrar o segredo do tempo, arrastando-a ao passado remoto. Mas o cérebro doía-lhe, dilacerado. Realmente não lhe seria possível, naquelas circunstâncias, qualquer incursão no domínio das reminiscências. Mas, percebida, enfim, a bondade eterna que reúne as almas nos mesmos laços de trabalho e esperança do caminho redentor, lembrou a animosidade fria que experimentara por Júlio logo após seus responsáveis e o imanifesto ciúme que nutria. Diante das atenções que Amaro lhe dispensava, e reconheceu que a providência divina, ligando-o ao seu coração de mãe, lhe sublimara os sentimentos. Agora sentia por ele inexpressável carinho e iluminado amor. De espírito assim transformado, via em Odila não mais a rival, mas a benfeitora que, sem dúvida, lhe seguira de perto a transfiguração. Enlaçou-se a ela em pranto silencioso, qual se lhe fora filha a ocultar-se nos braços maternais. A primeira esposa de Amaro, imensamente comovida, correspondia-lhe às manifestações afetivas, afagando-lhe os cabelos. Convém-lhe o repouso, afirmou Clarence a mim. Qualquer recordação agora lhe agravaria o conflito mental. Odila desembaraçou-se da companheira, deixando-a a sós no descanso justo, e seguiu-nos. Despedindo-nos, o instrutor aconselhou fosse Zumira mantida no berçário mais algumas horas. Desse modo, o corpo denso seria mais amplamente beneficiado pelo sono reparador. Voltaríamos para reconduzi-la à residência terrestre de maneira a garantir-lhe, tanto quanto possível, as melhores gerais. Afastamos-nos assim para regressar em breve. Com efeito, transcorrido o tempo que nosso instrutor julgou indispensável, tornamos ao lar da bênção para restituir nossa amiga ao divino. Dá uma grandeza. Então, pensamento dolorido, ela queria saber por quê, penetrar nos segredos do tempo, passado remoto, o cérebro doía. Realmente não seria possível, naquelas circunstâncias, a Zumira ter lembranças daquele passado, lá da época da guerra do Paraguai. Mas ela percebia agora a bondade do eterno, né? do divino. Né? Ela lembrou que o primeiro julho ela tinha animosidade, ela não ia com a cara do menino, né? E ela tinha ciúme toda vez que o Amaro, que era o segundo, ela era a segunda esposa do Amaro. O Amaro era o pai do Júlio. Então, quando o Amaro dispensava carinho, ela ficava muito enciumada, tá? Então, é o mesmo Júlio, mas na primeira encarnação, ela não ia com a cara do menino, né? Então, ela reconhece a providência divina nisso daí. O menino veio como filho dela. Então, aquele sentimento de animosidade com a criança mudou. Agora ela ama e é o mesmo Júlio, é o mesmo espírito. Em duas vidas, numa ela animosidade, na outra amor de mãe. Olha como esse negócio de reencarnação é muito bem bolado, tá? Então ela tinha agora carinho, amor. Então ela via agora na Odila não mais a obsessora, a rival que brigava com ela, mas uma benfeitora. Ela reconhece então que a Zumira está sendo importante. A Odila está sendo importante para ela, né? Bom,
enlaçou-se a ela, abraçaram-se as duas, tá? A primeira esposa, Odile, então, ficou afagando os cabelos, né? Da Zulmira. E falou, agora convém que você repouse. Então, ela está desdobrada, o corpo dela está repousando lá na terra. Ela está lá no lar da bênção. Qualquer recordação daquele passado aí vai agravar o teu conflito mental. Odila desembaraçou-se da companheira, deixando-a a sós para um descanso justo. Então, olha que interessante. Zulmira encarnada, dormindo no corpo. Zulmira desdobrada no lar da bênção, foi posto num leito para descansar. E o instrutor aconselhou que Zulmira fosse mantida algumas horas por ali. O corpo denso seria muito beneficiado com esse sono reparador do espírito lá no lar da bênção. E eles então prometeram voltar dali algum tempinho para voltar com ela para a residência terrestre. Vamos continuar a leitura daí, Zé. O relógio marcava 9 da manhã, quando a enferma, sob a nossa vigilância, despertou no corpo físico. Zulmira, retomando o equipamento cerebral mais denso, não conseguiu articular a lembrança da excursão que se lhe afigurou. Então, delicioso sono. Guardava a impressão nítida de que revira o filhinho em alguma parte, e semelhante certeza lhe restaurara a calma e a confiança. Sentia-se mais leve, quase feliz. Evelina, atendendo-lhe o chamado, identificou-lhe as melhoras, rendendo graças a Deus. A jovem contente trouxe Antonina e Lisbela ao quarto. A viúva chegara cedo com a filhinha, com o melhor desejo de cooperar. A doente saudou-as satisfeita. Recordava-se de modo impreciso da noite anterior e agradeceu o cuidado de que seria objeto. Aceitou o café substancioso que lhe foi trazido, que tão reanimado se sentia, que sem qualquer cerimônia confiou a Antonina as impressões inovadoras de que seria dominada. Permanecia convicta de que vira Júlia. E abraçaram. Onde e como? Não saberia dizer. Mas o contentamento que a felicitava era bem o testemunho de que recolhera naquela noite benefícios reais. Felizmente, a transfusão de sangue foi coroada de pleno êxito, exclamou Rivelino encantado. Sim, disse Antônio, concordando. A providência terá sido das mais proveitosas. No entanto, estou certa de que Dona Zulmira terá reencontrado o filhinho no plano espiritual, adquirindo um novo ânimo para ela. Aquela asserção confiante foi registrada pela enferma com sincera alegria. A senhora julga então possível? Indagou a dona da casa de olhos faiscantes. Como não? Aduziu Antônio, confortável. A morte não existe, como a entendemos. Do além, nossos amados que partiram estendem-nos os braços. Tenho igualmente um filho na vida maior que vem sendo para mim precioso e sustentável. A enferma demonstrou empolgar interesse na conversação. Há momentos na vida em que somos castigados pela fome de fé e Antonina era uma fonte adiante de otimismo e firmeza moral. Evelina e Lisbela retiraram-se para o interior da casa, atentas à limpeza doméstica, e as duas amigas passaram a mais íntimo entendimento. A colaboração de Antonina fora realmente providencial, porque ao deixarmos o domicílio ferroviário, reparávamos que Zulmira, de alma restaurada ao toque de novas esperanças, mostrava no rosto a tranquilidade segura e abençoada convalescência. Encerramos então o capítulo 37, tá? Olha que legal então, 9 horas da manhã ela acordou. Acordou no corpo físico, ela tinha tido a transfusão de sangue, ninguém incomodou ela, deixou ela quietinha lá. Quando ela acordou,
ela não conseguiu lembrar o que ela passou lá no lar, se ela viu a criança, se ela não via. Aquilo tudo parecia um sonho legal que ela teve, tá? Mas ela tinha uma nítida impressão que ela tinha visto o filhinho, né? Bom, isso então tinha restaurado a calma e a confiança. Evelina é a filha mais velha do Amaro, né? Atendendo ao chamado da Zumira, que tinha acordado, viu que ela estava bem melhor e deu graças a Deus, né? A Evelina é a Kiora, que veio lá do nosso lar, né? Ela está encarnada, mas olha aí, ela tem o hábito de dar graças a Deus, tá? A jovem contente trouxe a Antonina e a Lisbela. Antonina, então, com a filhinha, já estavam na casa. Chegaram cedo e para cooperar, para dar uma mão para a Evelina, para pôr a casa em ordem, tá? A doente saudou a Antonina e a criança. Agradeceu o cuidado que tinha recebido, ela recordava, né? Aceitou o café que já tinha sido preparado, um café substancioso. Se sentia reanimada. Confiou a Antonina as impressões renovadoras que ela estava possuída, né? E disse que ela estava convicta que ela tinha visto o Júlio. Onde, como, não sei dizer, ela falou, tá? Mas tem um contentamento que me felicita. Então, a Evelina, sem entender nada, falou assim, é, realmente a transfusão de sangue foi coroada de pleno êxito. Antonina falou para a Evelina, né? Sim, a transfusão foi legal. Só que eu estou certa que a Zumira terá reencontrado o filhinho no plano espiritual. Então, nós não podemos esquecer que a Antonina é espírita. Então, para ela, é natural essa mãe de sobrada ter ido ver o Júlio. Aquela afirmação afirmativa da Antonina deixou a Zumira muito animada, né? E ela perguntou, a senhora acha então que isso é possível? Como não? A morte não existe. Do além, nossos amados, estendem os braços. Tenho também um filhinho na vida maior. Nós não podemos esquecer que o filhinho dela também está no mesmo lar da bênção, que ela já teve desdobrada do corpo nesse mesmo lar da bênção, visitando o filhinho dela. Mas agora ela está encarnada, ela não tem também lembrança nítida. Mas ela então teve essa conversa com a Zumira, tá? A enferma, né, a Zumira, demonstrou um interesse nessa conversa, né? Então, prosseguiu. Na vida somos castigados pela fome de fé. A Antonina era uma fonte de otimismo, firmeza moral. Evelina e Lisbela, então a adolescente e a Lisbela, retiraram-se para o interior da casa, fazer uma limpeza, as duas tinham se tornado amigas, estavam no maior entendimento. A colaboração da Antonina fora providencial. Zumira estava de alma restaurada, com novas esperanças, tranquila, né? Então, segura de que ela fora abençoada. Era uma convalescente, acabou o problema, tá? Transfusão de sangue, vida nova, ela vai ter ânimo para continuar vivendo, então. Você quer comentar alguma coisa, Zé? É, foi um reajuste bem, assim, vamos dizer, planejado, né? Porque se o Mário Silva ainda permanecesse com aquele remorso, talvez até mesmo a transfusão de sangue que ele deu para Zumira, até mesmo faria mal, porque ele estaria com aquele remorso, a lembrança do passado, talvez até o sangue estaria contaminado e poderia até desencadear o desencarne da Zumira, né? Ainda por ele ter conservado aquele remorso, foi pra raiva, aquele episódio, né? E, pô, a mulher largou de mim, foi casar com o outro,
nossa, não vou aceitar isso de jeito nenhum, entendeu? Mas ele se redimiu, né? A Antonina teve papel fundamental porque ela conseguiu fazer com que o Mário Silva refletisse, pensasse um pouco, falou, peraí, você quer ajudar eles ou você quer prejudicar eles mais ainda e numa outra encarnação vocês têm que vir de novo aí, numa família torturosa, um olhar para a cara do outro, começar uma briga e não querer se matar e querer fazer atrocidades aí, o que você quer? Então é melhor você ajudar, entendeu? Para, pensa um pouco, reflete o que eu estou falando, vai lá e ajuda. Ajuda ela com bom coração, com bom ânimo, esquece o que aconteceu. Vai lá e ajuda, entendeu? Isso vai te fazer bem, vai trazer um alívio para você, principalmente na sua consciência, né? E que você não foi culpado pela morte da criança, entendeu? Vai lá e ajuda. Então, eu acho, na minha opinião, acho que isso foi fundamental para que a Zumira tivesse esse desfecho bom que teve a recuperação dela. Então, você me fez lembrar num dos estudos aí que a palavra mágoa é derivada de má água. Então, nós somos água. E o nosso sangue, ele é muita água, tá? Então, a mágoa transformaria o sangue do Mário Silva numa má água. Quer dizer, fluidos que, em vez de ajudar a Zumira na transfusão, iriam prejudicar. Então, foi muito legal ele ter abrido a alma, conversado com a Antonina. Antonina deu um novo ânimo a ele. Ele foi lá, viu o Amaro, não era nada do que ele pensava. E a vontade de colaborar mudou, então, os fluidos internos dele. E a mágoa sumiu. Então, você tem razão. Foi um fluido muito benéfico para a Zumira. Por quê? Porque desse fluido foi retirado a mágoa. Exatamente. Porque, como eu falei, se ele tivesse permanecido com esse remorso, com essa mágoa e tudo mais, obviamente, Zumira ia piorar no último caso, e acabar desencarnando, deixando o Amaro ainda mais... Isso poderia resultar numa, vamos dizer assim, uma acusação, né? Tá vendo o que você fez? Você matou minha esposa. Você matou minha esposa, entendeu? Aí esse remorso dele ia aumentar muito mais, porque ele matou a esposa do Amaro com essa mágoa, né? Com essa revolta e tudo mais que daquele passado lá atrás, né? Então, isso daí a gente tem que trazer para a gente, tá? Vira e mexe, a gente se vê magoado, porque aquela pessoa que eu achei que era tão simpática, hoje passou por mim na rua e nem olhou para o meu lado. E eu fiquei magoado. Então, eu estraguei os fluidos internos do meu corpo. Aquele cara lá, pode ser que ele está com tanta coisa na cabeça, tão distraído, que ele nem viu que eu estava ali. Ele está cuidando da vida dele, dos problemas dele, e eu fiquei magoado. Então, toda vez que eu fico magoado, seja com um motivo justificável ou injustificado, como o exemplo que eu dei, o prejudicado maior sou eu mesmo. Então, eu estou transformando os fluidos do meu corpo numa má água. Então, eu já perdi minha saúde já, tá? Às vezes, isso pode até se agravar e ter consequências sérias, né? E às vezes pode ser só uma indisposição. Ainda bem que eu me distraí, que eu me reanimei, eu estava me sentindo tão mal, agora eu já estou melhor. Então, aí não foi um caso mais grave, mas uma mágoa que vai ficando, ressentimento, ela pode se transformar numa doença muito séria, às vezes até num tumor maligno, tá? Com certeza. É como a gente vê casos aí, a gente lê
recolheu, na verdade, né, casos de espíritos que ficam com tanto remorso da atitude que tomou, da decisão que fez, entendeu? E aí fica lá, preso naquele remorso lá, do outro lado principalmente, né, sendo vítima daqueles espíritos inferiores, né, principalmente dos dragões que vão lá pegar esse espírito, colocar o void, ou fazer com que ele se transforme no void, fazendo com que ele fique com aquela lembrança na cabeça, não, tá vendo o que você fez, tá vendo o que você fez, tá vendo o que você fez? Não, pela manhã, não quero, me ajude, não quero passar por isso, entendeu? Aí, acaba, quando ele, se ele estiver encarnado, obviamente, com esse remorso, ele vai voltar para o corpo e isso vai estragar totalmente a vida dele, né? A vida, a saúde do próprio corpo que ele está. Então, e não é um castigo de Deus, tá? É uma coisa que ele mesmo provocou, entendeu? Isso que serve de lição pra gente, tá? Então, tô derrubadinho, tô desanimadinho, tô tristinho. Se vira, meu, dá teus pulos aí, pô. Vai conviver com uma criança, vai fazer uma visita para um amigo, dá teus pulos, sai dessa de mágoa aí, meu, isso daí não faz bem para ninguém, não. É, a gente cria, né, a gente cria na nosso imaginário, só no nosso subconsciente, né, vai lembrando de alguns fatos, né, desagradáveis que a gente passou, né, conforme a gente vai envelhecendo, né, a nossa memória vai nos lembrando de alguns fatos que a gente cometeu, né, que eram deslizes, né, e com isso a gente vai, aí você fica, cara, não era para mim ter feito aquilo, eu devia ter pensado, devia ter agido diferente, nossa, e agora, o que eu vou fazer, né? E fica com aquele negócio, negócio na cabeça, entendeu? Mesmo você estando ali no serviço, trabalhando, ou, sei lá, em casa, ou em qualquer lugar que você esteja, você fica com aquele remorso, aquela lembrança do seu subconsciente daquela coisa, obviamente, você vai chamar quem gosta dessa situação para aumentar ainda mais esse sofrimento aí. Aí você fica lá depressivo, lá, pai, nada dá certo, não sei o quê, ah, eu vou me matar, eu vou não sei o quê. Então, eu tenho pensado muito no João Batista, tá? João Batista estava preparando o pessoal para o... O Cristo era primo dele, ele conhecia, tá? De criança eles tinham conversado. E o próprio Cristo falou, ô João, vai na frente, prepara o caminho que eu vou vir no momento certo, né? Então, o João Batista, ele tinha os seguidores, tá? O João Evangelista, por exemplo, era um seguidor do João Batista. E o que, que ele pregava? Faz um exame de consciência. Assim como no Evangelho segundo o Espiritismo, fala muito do exame de consciência. Qualquer um que fizer exame de consciência vai ver isso, aquilo e aquilo outro. Vai ter. Não tem jeito. Espíritos no degrau que estamos, tem coisas na consciência. E aí você vai criar má água no teu organismo? Você vai ficar magoado porque o que você fez, ou porque fizeram, ou a situação? Bom, se convença. Deus não erra. Isso tudo aconteceu, tem um motivo. Qual o motivo? Eu tenho que aprender alguma coisa. Então, agora que eu cheguei à conclusão, o que está esquisito na minha vida, eu parei. Vou mudar. Vou procurar refazer de uma outra forma. Então, você não pode mudar o passado. Ninguém consegue mudar o passado. Você está vivendo, é consequência do passado. Mas você pode agora, parei, acabou. Vou construir um novo futuro. E aí você acaba com a mágoa, tá? Se começando uma mudança interior, a partir do momento que você se...
você começa a adotar, como no caso da Evelina, a oração, entendeu? Como a gente sempre comentou lá na época da pandemia, né? Ah, eu sinto que fechou, e agora? O que eu vou fazer? Como é que eu vou me socorrer? Quem que vai me socorrer? Quem que vai limpar eu, vamos pôr assim, né? Mas peraí, limpar? Pô. Meu, pega o evangelho, senta na mesa, faz uma leitura ali, uma interpretação, pede ajuda para Deus ali e pronto. Você já está recebendo uma ajuda espiritual ali, um passe invisível. Você não está desamparado, entendeu? Não é porque o centro fechou que você vai ficar, olha, meu Deus do céu, esse dinheiro que eu vou fazer. Legal, você tocou num ponto que explica muita coisa, tá? Antes da pandemia, não é só espírita que vai no centro, não. O católico que ia no padre, o protestante que ia no pastor, o umbandista que ia no pai de santo, esse pessoal aí, eles não sabiam fazer uma prece como Jesus recomendou. Você quer conversar com Deus? Se tranca no quarto, vai lá no teu íntimo, né? Não precisa ser no quarto, vai no teu íntimo, você não precisa de ninguém para fazer uma prece, para se entender com a luz, né, meu? Mas o pessoal que era viciado, vamos dizer assim, em qualquer coisa eu vou conversar com o padre, qualquer coisa eu vou conversar com o pai de santo, e esse pessoal eles ficaram, na pandemia acabou, não tem mais religião nenhuma. Todo mundo trancado dentro de casa, tendo que conviver consigo mesmo e não tendo mais nem com quem se aconselhar. Muitos, então, entraram numa depressão terrível, tá? E até hoje você sai na rua, você vê pessoas com cara de assustado, pessoas que nem na rua saem mais, tá? Elas estão apavoradas, porque a pandemia é uma lição. Elas criaram uma má água que vai fazer com que um dia elas reflitam. Se não for nessa vida, vai ser em outra, porque nós estamos vendo o que a depressão causa para a pessoa, o que uma mágoa causa para a pessoa. Mas o que mais me preocupa é o jovem. O jovem não tinha mais aquele negócio, vai, segue. Você tem que ir na igreja, você tem que ir no culto, você tem que ir no centro. Esse daí, então, se viu livre, leve, solto, para... Estou nem aí com esse negócio de religiosidade. O que vai ter que acontecer? Vão ter que adquirir mágoa para poder aprender a voltar para o íntimo, para o interior. Porque a paz, a tranquilidade, a religião, a luz, é tudo aqui dentro, pô. Não está nada lá fora. Não está no pastor, não está no protestante, não está em lugar nenhum. Está aqui dentro, pô. O céu e o inferno, está tudo aqui dentro, tá? A gente tem que começar, como dizem, né, a propaganda da televisão, paz no trânsito começa por nós. Então, a paz é nós que temos que começar a distribuir por aí de forma mais harmoniosa, entendeu? Se uma pessoa não aceita a tua opinião, ou vira a cara para você, ou toma uma, ou faz algo que você não gosta, meu, deixa para lá, esquece, entendeu? Certo? Problema dela. É. Você tá em paz com você, você faz as suas orações, você tá buscando a sua melhora íntima, entendeu? Então, pra quê? Você vai se irritar por alguém que, amigo fechou eu no trânsito lá, outro mandou eu pra aquele lugar lá, outro virou a cara pra mim. Não, deixa pra lá. Isso aí, se você ficar dando atenção pra isso aí, a sua vida vai ser só problema, entendeu? Então, esquece. Isso aí. Se você pratica um evangelho no lar, cara, pega o evangelho, faz oração, agradeça pelo seu dia, se foi bom, se ruim, mas agradeça. Pelo menos você conseguiu conduzir seu dia bem, da melhor forma que você conseguiu, entendeu? Ajudando, sei lá,
dando uma palavra de apoio, ou incentivando alguém que estava meio para baixo, sei lá, meio desanimado, enfim, entendeu? Se você tem esse ponto do Evangelho, cara, você tem tudo para passar isso para frente e também trazer um pouco mais de paz, né? A outras pessoas que também precisam disso para se acalmar por dentro, para que reflitam e façam essa autoavaliação do que estão fazendo e agindo. Legal, César. Vamos encerrar, acho que já deu uma hora de estudo já, hein? Já deu, já. Então, nesse momento, agradecidos por mais essa oportunidade, nós encerramos essa reunião com a certeza de que aprendemos muito com o que o André Luiz nos trouxe, dessa união, dessa harmonização, dessa empatia entre encarnados e desencarnados, quando realmente tem esse sentimento. E que possamos cada vez mais trabalharmos isso em benefício de nossos irmãos, porque todos nós estamos inseridos nesse mundo para nos auto-ajudar, para ajudar um ao outro, levantar quem está caindo, seja por palavras, seja por atitudes, enfim, qualquer benefício será muito bem, aceito também. Porque é isso que Jesus nos diz numa passagem do Evangelho, que para Jesus, para Deus, a bondade, a humildade, a compreensão e a benevolência são os maiores frutos e, principalmente, são os créditos que ele mais gosta e aceita de bom grado de nossa parte quando agimos dessa maneira. Que todos esses nossos irmãos que aqui estiveram agora possam ser conduzidos até ao plano maior, onde lá vão ser ajudados naquilo que buscam, e que nossos mentores espirituais, nossos anjos guardiões, possam garantir-nos uma boa noite de sono, para que possamos nos restabelecer física e espiritualmente, para começarmos mais um dia de amanhã, plenos e refeitos, e com a certeza de levarmos o dia da mesma forma, se perseverarmos sempre na confiança dele. Assim, agradecidos por mais essa oportunidade, nós encerramos a reunião na noite de hoje. Que assim seja.